Pois é, famosão, coloca a mansão à venda e deixa os vizinhos com um sorriso de orelha a orelha. É, não, até porque você quer saber aonde piorou? Vinícius? Aonde piorou, é? Aonde piorou? Porque os vizinhos não aguentavam mais chegar lá e falar assim, ei, para com esse som, baixa o som aí, amigo. Eu já sei quem é, eu já sei quem é, porque você falou que é jogador de futebol. Jogador de futebol. Então, você que pegou agora, nós estamos falando de um jogador de futebol muito famoso que colocou essa mansão que você vai ver à venda. 15 milhões de reais colocou a venda. Cadê a mansão? Eu já sei de quem que é, gente. Você já sabe? Você sabe mesmo quem é? Eu sei quem é. Eu acho que eu sei. Eu te desafio a falar quem é agora. Jogador de futebol. Você não vai ficar chateado? Nem um pouco. Se eu acabar com a... Não, você pode. Então tá bom. Ó, já sei. Jogador. Adriano Imperador. Ô, Zé Luiz. Teve no Corinthians, depois foi lá pro Atlético, jogou no Flamengo. Festeiro. Tinha grana. Não deve estar tão bem de grana, colocou a mansão à venda, porque eu acho que o cara quebrou. Não quebrou. Não? Esse jogador não quebrou. Não é esse que eu dou. Adriano não Imperador. É o Adriano, vai, Adriano Imperador. Imperador. Não, não é? Eu vou dar mais uma dica. Este jogador que colocou a casa à venda, os vizinhos chamavam a polícia pra ele de tanta festa com Maria Chuteira. Como que ele é, Thiago? Ele é moreno. Amaral. Você lembra do Amaral? Amaral. Não, não é o Amaral, pô. Eu tô falando da Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Esse jogador colocou uma mansão de 15 milhões à venda porque a vizinhança não aguentava mais. Só pra você ter uma ideia, o que tinha nessa mansão... Ó, eu quero te dar mais uma dica, seus amigos. Dá mais uma dica. Mais uma dica. A dica é, jogou... Defendeu, já... defendeu a seleção brasileira. Jogou na Copa do já Mundo. Jogou uma Copa do Mundo. Já jogou. É muito fácil. Ó, presta atenção. Moreno jogou na Copa do Mundo. É famoso a valer. Famoso. É, ó. Então tá. Thiago vai... Eu achava que era o Adriano. Não é. Mas já tô com outro aqui. Mais uma dica. Vai, vai. Não, a dica é... Este jogador que defendeu a seleção brasileira e colocou essa mansão de 15 milhões à venda, jogou no Milan. Jogou no Milan? Fácil. Ó, Milan, Kaká. É, vamos pro break, gente. Vamos pro break. Kaká, Ronaldo Fenômeno. Quem mais jogou no Milan? Robinho.